Olá a todos, meu nome é Arthur e eu vou apresentar para vocês um pouco sobre meu projeto de pesquisa intitulado Avaliação da Produção de Biogás em Reatores Anaeróbios Alimentados com Resíduos Alimentares e Glicerol Bruto. A minha orientadora é a professora doutora Lorena Oliveira Pires. Bom, todo mundo sabe que existe um crescente desejo de minimizar os danos ambientais causados pelas atividades humanas, principalmente pelo uso dos combustíveis fósseis. Uma alternativa bastante viável é o surgimento dos combustíveis renováveis, como, exemplo, o biodiesel. Esse biodiesel, sua produção industrial, além dele, é produzido também um subproduto, que é o glicerol bruto. Ele é produzido também em grandes quantidades e, pelas suas características físico-químicas, pode se tornar um potencial problema ambiental. Então, né, a ideia de pegar esses resíduos poluentes e transformá-los em matéria-prima para o surgimento de produtos de interesse é bastante viável e interessante. Além do glicerol, um problema ambiental também são os resíduos sólidos, principalmente os resíduos sólidos orgânicos alimentares, nesse caso, que eles são muito pouco reutilizados, produzidos em grande escala todos os dias e também são, não deixam de ser poluidores e podendo trazer, por exemplo, problemas de vetores e doenças. Então, a ideia é utilizar esses resíduos alimentares, juntamente com o glicerol bruto, em uma cogestão anaeróbia, utilizando micro-organismos adaptados para a produção de biogás, e esse biogás pode ser utilizado em várias vertentes, como energia elétrica, energia térmica e combustíveis. O objetivo desse presente trabalho é quantificar então a produção de biogás durante a digestão anaeróbia dos resíduos alimentares codigeridos com o glicerol bruto, que é um coproduto então da produção do biodiesel. Um pouco dos materiais e métodos. Então, inicialmente, haviam duas alternativas de lodo para serem utilizadas: o lodo 1, utilizado na degradação de glicerol bruto, e o lodo 2, utilizado na cogestão entre glicerol e vinhaça citrícola. Algumas análises foram feitas tanto no lodo quanto nos resíduos alimentares. Então, aqui nós podemos ver uma foto real da montagem dos experimentos, e aqui um esquema, né, envolvendo o reator biológico, os frascos lavadores e os frascos coletores. E a produção desse biogás é na medida por deslocamento de volume de água. Então, né, os reatores eram do tipo batelada. Os experimentos, como vocês viram na foto, eram feitos em duplicata, em reatores de 500 ml, como esse da imagem. O lodo escolhido, então, foi o lodo granular, utilizado na degradação da vinhaça citrícola e glicerol, e foram feitas diferentes proporções em volume entre o glicerol bruto, então 0,3% e 6%, juntamente com os resíduos alimentares. O pH era ajustado para 7 antes dos experimentos, para favorecer a atividade metanogênica. E os reatores eram submetidos à atmosfera de nitrogênio e mantidos sempre a 37 graus. Então, né, alguns resultados. Essas são as análises de sólidos preliminares entre as duas alternativas de lodo. O lodo escolhido foi o lodo 2, pelas suas características de sólidos, e também foram feitas análises para os resíduos alimentares. Aqui ao lado nós temos algumas características dos substratos, como a DQO e o teor de carboidratos. E essa primeira tabela, ela mostra o teor de sólidos, a evolução do teor de sólidos no mesmo lodo, que foi utilizado em todo ao longo dos experimentos, tanto no início, né, dessa bateria de experimentos, como no final. Então a gente pode ver a evolução, né, do teor de sólidos totais, fixos e voláteis. E essa segunda tabela mostra os valores da DQO, né, entre o início e o final de cada um dos experimentos, de 0% glicerol, 3%, 6%, e além da porcentagem de remoção dessa DQO do meio após, né, o procedimento. E aqui, por fim, dos resultados, nós temos os volumes de biogás que foram medidos. Aqui nós temos um valor para cada duplicata, também para cada experimento, 0%, 3% e 6%, e um gráfico relacionando isso ao longo do tempo. Então a gente pode ver que os melhores resultados foram com 3%, depois seguido com 0% de glicerol e depois com 6% aqui, onde houve muito pouca produção, muito provavelmente por alguma possível inibição ou perturbação do meio. E então algumas conclusões que nós podemos observar é que a remoção de DQO ela diminuiu com o aumento do conteúdo de glicerol. E além do mais, né, houve aí um desejado aumento inicial da produção de biogás com aumento com a adição de glicerol, seguido por um significativo decréscimo, né, com o que foi com 6% de glicerol no meio. E aqui os meus agradecimentos à Agência FAPESP, ao Instituto de Química e ao Congresso Sigera. Muito obrigado.